brechão. Aí, ó. Já sei que sua bateria não é de verdade. Baixão. Ó. Aí, ó. Já tá minha vibe, já. Cara, é um band diferente, rapaz. Ó, tem um vocal bacana pra caramba. Eles podiam ter investido numa produção um pouco mais polida, mas eu também não sei o ano que é isso. Se é 10 anos atrás, tá uma qualidade bacana. Olha, pelo que eu tô vendo, é uma ponte isso. São bem diferentes. Já vira metal de boa. Nossa, bicho, mas tá muito diferente. Tá vendo, Rogério? Não é só a gente, tá vendo? Olha, eu não sei também qual é, cara, mas eu gostei bastante. Ó, as dobras de guitarra são interessantes. A bateria também é interessante. Eu achei bem, bem legal a proposta da banda. Pedalzão, top. Viradinha de guitarra também muito interessante. Mas se eles tivessem realmente investido numa produção melhor, tava mais empolgante a produção, sabe? Mas no mais, uma banda que eu ouviria. Num CD gravaria, num CD eu ouviria no meu carro de boa. Sossegado. Bem interessante mesmo. O hard rock, me lembrou um pouco o Motley Crue. Se é Motley Crue, não conheço essa música. Creio que não seja. Boa, música bacana, hard rock, bom arranjo de guitarra, timbre legal, bem gravado. A temática eu não sei, então não dá pra saber a mensagem exata assim, né? Não reparei também na letra, então... Mas a sonoridade é boa. É isso. No geral, assim, tem uma gravação equilibrada. Solo legal agora. São dois guitarristas, pelo que eu tô vendo aqui. Tá separado. Legal. Um riff bacana. O que define a banda é a mensagem, então... Aí são outros 500, mas a sonoridade é bacana. Meio punk. Apesar de ser do thrash, eu gosto bastante de Twisted Sister, Motley Crue, essas bandas. Eu gosto bastante. Então...